mega grupo de Naruto. Atenção, Nathalie Dias, seu amigo Sérgio está ali procurando. Encontre-o no ponto de encontro! Eu vou mudar o nome dessa parada. Atenção, Rafael, o professor está ali esperando aqui do lado. Minha gente, é o professor. Gente, e o PSP da Game On já está aqui na minha mão, certo?